Beto veste bem da rua John Dill, Nova Andradina, abre as portas nesta manhã de quinta-feira, abençoada dia 16, com mais de 10 mil peças de roupa para melhor te atender. Trabalhando meio restrito, com a portinha encostada, dessa Covid-19, aqui está o álcool gelzinho para a mão, aqui está nosso caixa, algumas roupas plus size. Aí também tá as roupas números especiais. Essa é a Beto Veste Bem, Nova Andradina, Mato Grosso do Sul. Só jaquetas, ali é só calça masculina. É. Umas coisinhas aí para mostrar. Aqui é a seção de calçados masculino. Você vai. Nós estamos acabando de organizar a seção infantil, né? A patroa está acabando de ajeitar aí. Calçados femininos. Aqui é a seção de vestidos. Aqui é a seção de blusinhas. Aqui os trocadores. Aqui a nossa seção de bermuda masculina, tá muito linda, né? Aqui é só camisa masculina, os dois lados. Camisetas. Aqui é o setor de calça feminina. Aqui é o setor de calça masculina e ternos. Tá muito bonito. Assim tá a Beto Veste Bem de Nova Andradina, loja 3. Graças a Deus. Estamos abrindo a porta agora às 7h30. E o nome do Senhor Jesus vai ser honrado em nossas vidas aqui. Coloque teus caminhos no Senhor, confia nele, o mais ele fará. Hoje, dia 16, quinta-feira de 2020, abertura da loja de Nova Andradina. Mais de 10 mil peças de roupa para atender a população dessa região. Tudo coisas de primeiríssima qualidade.